Oi, pessoal, vou falar aqui um pouquinho sobre convulsão. Eu já fiz um vídeo sobre isso, explicando um pouquinho o que era a convulsão, né? E agora eu vou falar sobre convulsão refratária. O que que é isso, gente? Convulsão refratária é aquela convulsão que não responde bem ao tratamento com anticonvulsivantes. Então, muitas vezes, a gente inicia um tratamento para controlar a convulsão, para que o animal pare de ter convulsões, porque as convulsões repetidas, elas podem causar um dano ao cérebro. Muitas vezes a medicação não é suficiente. Aí a gente tem dois caminhos. A gente pode fazer uma associação de outros anticonvulsivantes, isso muitas vezes ajuda, na maioria eu diria, mas uma coisa muito importante também é talvez rever o nosso diagnóstico, né? Talvez ir pesquisar além o porquê dessas convulsões, porque muitas vezes a gente fala, por exemplo, de um tumor no cérebro desencadeando essas convulsões e pode precisar, por exemplo, de uma cirurgia ou de uma radioterapia, de alguma coisa um pouco mais agressiva. Então, convulsão, lembre, é um sintoma, é muito feio de ver, as pessoas se assustam muito. Mas ela tem como ser controlada. No caso das convulsões refratárias, que são as mais graves, a gente precisa de mais do que um tratamento, mais do que um medicamento. Essas convulsões refratárias também exigem internação do animal, do cão ou do gato, tanto para pesquisar as causas, quanto muitas vezes para a gente tentar sedar esse animal e diminuir a atividade cerebral e diminuindo assim as convulsões e as sequelas dessas convulsões, tá bom? Então não se apavorem. Minha sugestão: procurem um neurologista quando seu animal tiver uma convulsão ou o clínico geral de vocês. E vários medicamentos funcionam muito bem, mesmo nas refratárias. Qualquer dúvida, pode perguntar que eu respondo. Ativem o meu sininho e sigam o meu canal.